Pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Não tô vendo nada! É bênção sobre bênção, é graça sobre graça de Jesus. Marlene. Marlene Carvalho. Repete o dedinho! Lá embaixo, eu acho. Então. Mas aonde? Né? Aonde? Não entendi. Aonde? Lá naquele negócio que tem aquele negócio lá em cima, lá. Cima da do mar, mano. Cantaram parabéns no produto do Serafato. Obrigada, viu? Apesar de não ser pra mim, valeu. Marlene Carvalho. Mentira, não era pra mim não, gente. Era pra sua. Marlene Carvalho. Mentira, mas mesmo assim, muito obrigada. Olha, tá dando nada da nossa oferta hoje, olha que bom. Um privilégio. Mentira. Primeira vez que eu vim na festa dos outros sem ser convidado. Obrigada, Jorge. Eu já tava aí. Você não tem jeito mesmo, né, Catita? O Catita. Depois ele vai ver o vídeo. Tá, Marlene. Vem, Marlene. Canta o mano, Marlene. Representando o pessoal que foi. Representando nada. Era você. Não está representando ninguém. A única coisa que nós representamos é que ela não faz o que eu sabendo depois. Mas tudo bem. É, fica sabendo depois. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui. É pra ti. Deixa eu tirar aqui a cachaça que eu tenho. Representando ninguém. Representando Marlene Carvalho. A festa de quem está aqui? Marlene Carvalho. Pronto. Quem não gosta de festa. A festa é de quem? Da Marlene Carvalho. A festa de quem, Branco? Os últimos serão o quê? O primeiro! Olha a comédia. Pode cantar? Claro, pode. Primeiro pedaço vai para quem? Para o dono da casa. Olha lá. Eita. Pra você, meu bem. Olha pra quem? Na madrinha. Tá vendo, Marlene? Restante. Põe pela família, vai. Não, ele vai levar, ele vai comentar. Eu tô com dor na barriga agora. Tchau, gente. Obrigada.
Vai pro meu lado, meu Deus. Um beijo, negrão. Um beijo, negrão. Ele mandou outro livro. Tá vendo? Outro. Tá vendo? Até beijar eu beijei. Não? Olha então. Você manda essa foto aí? Pelo WhatsApp? Mandei tudo pra Linda já. Mandou já pra Linda? Mandou essa foto que chegou depois? Aham, uhum. É que descarregou, ó. Mas eu mando pra carrega você. Carrega lá. Não, deixa, cara. A letra A tem meu nome. Vem aqui, olha o branco da gata pedindo voto aqui pro. Vote em mim, 2020, hein? Tá pedindo voto pro Tadeu aí? Sua irmã já era, viu? Hã? A sua irmã e a sua madrasta já era. O branco da gata na cabeça. Não, tem que pegar. Você sabe que ela é PV, né? É? A madrasta é PV. Ela falou. É verdade, pergunta já era. Já pra você levar o fulano no programa, já era. Você vai ver a hora, você vai ver a meu povo ali. Você vai ver a hora que vou mostrar o vídeo lá, eu tô botando dedinho, viu? Mas essa é a Marlenito hoje, entendeu? Você fica botando o santinho. Para, você quer me filmando? Coisa chata, cara. Peraí, você vai me fazer isso aqui? Jorge, cadê seus